Então, gente, você dentro do cemitério, andando dentro do cemitério, você começa a ouvir isso. Olha que trem esquisito. Aí você chegando aqui, você já tem uma noção que é numa obra aqui embaixo. E não é nada do cemitério. Então, o medo faz coisa nas pessoas, você tá entendendo? É isso. Você tá entendendo? Então, primeiro você ora, para depois você ficar com medo. Tá entendendo? Você gostou? Dá um like aí, segue a gente, que é as coisas todas, beijinho no coração.